Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês. Pessoal, muita gente fala sobre a importância do balanceamento no veículo. E pessoal, sabe quando você atinge uma certa velocidade, 120 km por hora, 100 por hora, está andando na rodovia, na velocidade da via e o seu carro está fazendo aquela vibração. Muita gente dá atenção ao balanceamento, só que não ao balanceamento traseiro. E balanceamento traseiro, pessoal, é tão importante quanto o balanceamento dianteiro, tá? Então, você alinhou, balanceou as rodas dianteiras do seu veículo, você precisa também balancear, porque senão vai vibrar a carroceria do seu carro, tá? Então, sempre frisando a importância do balanceamento dianteiro e traseiro, balanceamento das 4 rodas para você ter o carro perfeito e não ficar vibrando. Às vezes você não sente na frente, mas a carroceria vibra, tá certo? Então, para você que nunca fez balanceamento das rodas traseiras do seu veículo ou de nenhuma, entre em contato conosco, pessoal. A gente uma revisão, vamos fazer uma análise do seu carro, ver como tá. Às vezes não precisa fazer, mas a gente coloca na máquina e faz essa medição, tá certo? Fica essa dica. Para quem gostou, deixa o joinha, para quem não é inscrito, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.